Seguiu pelos prados sombrios, até chegar a uma planície poeirenta. Buscando em altos e baixos o sol e a lua, seu desespero só aumenta. Mas quando certeza já alcançara que em nada daria essa andança, o caminho se pôs a revelar. Não, não o sol. A ciência. A história mal começou, criança.